Sei que despertei e que ainda durmo. Meu corpo antigo, moído de eu viver, diz-me que é muito cedo ainda. Sinto-me febril de longe. Peso-me não sei porquê. Num torpor lúcido, pesadamente incorpóreo, estagno entre um sono e a vigília, num sonho que é uma sombra de sonhar. Minha atenção boia entre dois mundos e vê cegamente a profundeza de um mar e a profundeza de um céu. E essas profundezas interpenetram-me, misturam-se, e eu não sei onde estou, nem o que sonho. Um vento de sombra sopra cinzas de propósitos mortos sobre o que eu sou de desperto. Cai de um firmamento desconhecido um orvalho morno de tédio. Uma grande angústia inerte manuseia minha alma por dentro. A incerteza altera-me como a brisa aos perfis das copas. Na alcova mórbida e morna, a antemanhã de lá fora é apenas um hálito de penumbra. Sou todo confusão quieta. Para que há de um dia raiar? Custa-me saber o que ele raiará, como se fosse um esforço meu que houvesse de o fazer aparecer. Com uma lentidão confusa acalmo, entorpeço-me, boio no ar, entre velar e dormir, e uma outra espécie de realidade surge, e eu, em meio dela, não sei de que onde que não é esse. Surge, mas não apaga esta alcova tépida, essa de uma floresta estranha, coexistente na minha atenção, algemada às duas realidades, como dois fumos que se misturam. Que nítida de outra e de ela essa trêmula passagem transparente. E quem é esta mulher que comigo veste de observar dessa floresta alheia? Para que é que tem um momento de mo perguntar? Eu nem sei querê-lo saber. A alcova vaga de um vidro escuro através do qual, consciente dele, vejo essa passagem. E essa passagem conheço-a há muito. E há muito do que com essa mulher que desconheço erro. Outra realidade através da realidade dela. Sinto que em mim séculos de conhecer aquelas árvores e aquelas flores e aquelas vias em desvios com aquele ser meu que ali vagueia. Antigo e ostensivo ao meu olhar, que o saber que estou nesta alcova veste de penumbras de ver. De vez em quando, pela floresta onde de longe me vejo e sinto, um vento lento varre o fumo, e esse fumo é a visão nítida e escura da alcova em que sou atual destes vagos móveis e reposteiros e do seu torpor de noturna. Depois esse vento passa e torna a ser toda só ela, a passagem daquele outro mundo. Outras vezes, este quarto estreito é apenas uma cinza de bruma, no horizonte dessa terra diversa, e há momentos em que o chão, que ali pisamos, é esta alcova visível. Sonho e perco-me. Duplo de ser, eu e essa mulher. Um grande cansaço é um fogo negro que me consome. Uma grande ânsia passiva é a vida que me estreita. Ô felicidade basta! O eterno está no bifurcar dos caminhos. Eu sonho e por detrás da minha atenção sonha comigo alguém. E talvez eu não seja senão um sonho desse alguém que não existe. Lá fora, a antemão tão longínqua, a floresta tão aqui, ante outros olhos meus. E eu, que longe dessa passagem quase a esqueço, e ao tê-la que tenho saudades dela, e é ao percorrê-la que a choro e a ela aspiro. As árvores, as flores, o esconder-se copado dos caminhos. Passeávamos, às vezes, de braços dados, sob os cedros e as olaias. Nenhum de nós pensava em viver. A nossa carne era-nos um perfume vago e a nossa vida um eco de som de fonte. Dávamos as mãos e os nossos olhos perguntavam-se o que seria o ser sensual e o que querer realizar em carne e a ilusão do amor. No nosso jardim havia flores de todas as belezas, rosas de contornos enrolados, lírios de um branco amarelecendo-se,
papoulas que seriam ocultas se o seu rubro não lhes espreitasse presença, violetas pouco na margem tufada dos canteiros miossotes mínimos, camélias estéreis de perfume, e pasmados por cima de ervas altas, olhos, os girassóis isolados fitavam-nos grandemente. Nós roçávamos a alma toda vista pelo frescor visível dos musgos e tínhamos, ao passar pelas palmeiras, a intuição esguia de outras terras. E subíamos o choro à lembrança, porque nem aqui, ao sermos felizes, os éramos. Carvalhos cheios de séculos nodosos faziam tropeçar os nossos pés nos tentáculos mortos de suas raízes. Plátanos estacavam, e ao longe, entre árvores e árvores de perto, tendiam no silêncio das latadas os cachos negrejantes de uvas. O nosso sonho de viver ia diante de nós, alado, e nós tínhamos para ele um sorriso igual e alheio, combinado nas almas, sem nos olharmos, sem sabermos um do outro mais do que a presença apoiada de um braço contra a tensão, entregue do outro braço que o sentia. A nossa vida não tinha dentro, éramos fora e outros. Desconhecíamos como se houvéssemos aparecido a nossas almas depois de uma viagem através de sonhos. Tínhamos-nos esquecido do tempo, e o espaço imenso empequenara-se-nos na atenção. Fora daquelas árvores próximas, daquelas latadas afastadas, daqueles montes últimos no horizonte, haveria alguma coisa de real, de merecedor do olhar aberto que se dá às causas que existem? Na clepsidra da nossa imperfeição, gotas regulares de sonhos marcavam horas irreais. Nada vale a pena, ó meu amor longínquo, senão o saber que é suave saber que nada vale a pena. O movimento parado das árvores, o sossego inquieto das fontes, o hálito indefinido do ritmo íntimo das seivas, o entardecer lento das coisas, que parece vir-lhes de dentro e dar mãos de concordância espiritual ao entristecer longínquo. E próximo à alma do alto silêncio do céu, o cair das folhas compassados e inúteis, pingos de alheamento, em que a passagem se nos torna toda para os ouvidos e se entristece em nós como uma pátria recordada. Tudo isso, como um cinto a desatar-se, cingia-nos incertamente. Ali vivemos um tempo que não sabia decorrer, um espaço para que não havia pensar em poder-se medi-lo. Um decorrer fora do tempo, uma extensão que desconhecia os hábitos da realidade no espaço. Que horas, ó companheira inútil do meu tédio, que horas de desassossego feliz se fingiram ali. Horas de cinza de espírito, dias de saudade especial, séculos interiores de passagem externa, e nós não nos perguntávamos para que era aquilo que não era para nada. Nós sabíamos ali, por uma intuição que por certo não tínhamos, que este dolorido mundo onde seríamos dois, se existia, era para além da linha externa, onde as montanhas são hábitos de formas. E para além dessa não havia nada, e era por causa da contradição de saber isto que a nossa hora de ali era escura como uma caverna em terra de supersticiosos, e o nosso senti-la era estranho como um perfil de cidade mourisca contra o céu de crepúsculo outonal. Orlas de marés desconhecidas tocavam, no horizonte de ouvirmos, praias que nunca poderíamos ver, e era-nos a felicidade escutar, até vê-lo em nós, esse mar onde sem dúvida se engravam caravelas com outros fins em percorrê-lo, que não os fins úteis e comandados da terra. Reparávamos de repente, como quem repara que vive, que o ar estava cheio de cantos de ave, e que como perfumes antigos em cetins, o marulho esfregado das folhas estava mais entranhado em nós do que a consciência de o ouvirmos. E assim, o murmúrio das aves, o sussurro das árvores e o fundo monótono esquecido do mar eterno punham à nossa vida abandonada uma auréola de não a conhecermos. Dormimos ali, acordados dias,
contentes de não ser nada, de não ter desejos nem esperanças, de nós termos esquecido da cor dos amores e do sabor dos ódios. Julgávamo-nos imortais. Ali vivemos horas cheias de um outro sentirmos-los, horas de uma imperfeição vazia e tão perfeitas por isso, tão diagonais à certeza retângula da vida. Horas imperiais dispostas, horas vestidas de púrpura gasta, horas caídas neste mundo de outro mundo mais cheio de orgulho, de ter mais desmanteladas angústias. E doía-nos gozar aquilo, doía-nos, porque apesar de que tinha de auxílio calmo, toda essa paisagem nos sabia a sermos deste mundo. Toda ela era úmida de um vago tédio, triste e enorme, perverso como a decadência de um império ignoto. Nas cortinas da nossa alcova, amanhã é uma sombra de luz. Meus lábios, que eu sei que estão pálidos, sabem, um ao outro, a não quererem ter vida. O ar do nosso quarto, neutro, é pesado como um raposteiro. A nossa atenção sonolente ao mistério de tudo isso é mole, como uma cauda de vestido arrastada num cerimonial no crepúsculo. Nenhuma ânsia nossa tem razão de ser. Nossa atenção é um absurdo consentido pela nossa inércia alada. Não sei que olhos de penumbra ungem a nossa ideia do nosso corpo. O cansaço que temos é a sombra de um cansaço. Vem-nos de muito longe, como a nossa ideia de haver a nossa vida. Nenhum de nós tem nome ou existência plausível. Se pudéssemos ser ruidosos ao ponto de nos imaginarmos rinos, riríamos, sem dúvidas de nos imaginarmos vivos. O frescor aquecido dos lençóis acariciam-nos, a ti como a mim de certo, os pés que se sentem, um ao outro nus. Desengunemo-nos, meu amor, da vida e dos seus modos. Fujamos a sermos nós. Não teremos do dedo o anel mágico que chama, mexendo-se-lhe pelas fadas do silêncio e pelos elfos da sombra e pelos gnomos do esquecimento. E ei-la que, ao irmos a sonhar falar nela, surge ante nós, outra vez, a floresta muita, mas agora mais perturbada da nossa perturbação e mais triste da nossa tristeza. Foge diante dela, como nevoeiro que se esfolha, a nossa ideia do mundo real, e eu possuo-me outra vez no meu sonho errante, que esta floresta misteriosa esquadra. As flores que ali vivi, flores que vistas traduzia para seus nomes, conhecendo-as, e cujo perfume a alma colhia, não nelas, mas na melodia de seus nomes, flores cujos nomes eram repetidos em sequência, orquestras de perfumes sonoros, flores cuja volúpia verde punha sombras e frescor no como eram chamadas, frutos cujo nome era uma cravar de dentes na alma de sua polpa, sombras que eram relíquias de outroras felizes, clareiras claras, que eram sorrisos mais francos da passagem que se boceja em próxima. Ó horas multicolores, instante flores, minutos árvores, ó tempo estagnado em espaço, tempo morno de espaço, coberto de flores, e do perfume de flores, e do perfume de nomes de flores. Loucura de sonho naquele silêncio alheio. A nossa vida era toda a vida, o nosso amor era o perfume do amor. Vivíamos horas impossíveis, cheias de sermos nós, e isto porque sabíamos com toda a carne da nossa carne que não éramos uma realidade. Éramos impessoais, ecos de nós, outra coisa qualquer. Éramos aquela passagem esfumada em consciência de si próprio. E assim como ela era duas, de realidade que era, e ilusão, assim éramos nós, obscuramente dois, nenhum de nós sabendo que se o outro não era ele próprio, se um incerto outro vivera. Quando emergimos de repente ante o estagnado os lagos, sentíamos-nos a querer soluçar. Ali, aquela passagem tinha os olhos rasos de água, olhos parados cheios de tédio e número de ser. Cheios, sim, do tédio, de ser qualquer coisa, realidade ou ilusão. E esse tédio tinha a sua pátria e a sua voz da mudez e no auxílio dos lagos. E nós, caminhando, sempre sem o saber ou querer, parecia ainda assim que nos devorávamos à beira daqueles lagos, tanto de nós como eles, ficava e morava. Sim,
bolizado e absorto. E que fresco e feliz horror o de não haver ali ninguém, nem nós, que por ali íamos, ali estávamos, porque nós não éramos ninguém, nem mesmo éramos coisa alguma. Não tínhamos vida que a morte precisasse matar. Éramos tão tênue e tão rasteirinhos que o vento do decorrer nos deixava inúteis e a hora passava por nós acariciando-nos como uma brisa pelo cimo da palmeira. Não tínhamos época nem propósito. Toda a finalidade das coisas e dos seres ficávamos à porta daquele paraíso de ausência. Imobilizar-se para nos sentir, senti-la, a alma rugosa dos troncos, a alma estendida das folhas, a alma núbil das flores, a alma vergada dos frutos. E assim nós morremos, a nossa vida, tão atentos separadamente a morrê-la que não reparamos que éramos um só, que cada um de nós era uma ilusão do outro, a cada um dentro de si o mero eco do seu próprio ser. Zume uma mosca, incerta e mínima. Raiam na minha atenção vagos ruídos, nítidos e dispersos, que enchem de ser já dia a minha consciência do nosso quarto. Nosso quarto? Nosso, de que dois? E eu estou sozinho. Não sei. Tudo se funde e só fica, fingindo, uma realidade bruma, em que a minha incerteza só sobra e o meu compreender-me, embalado de ópios, adormece. A amanhã rompeu, como uma queda, do cimo pálido da hora. Acabaram de arder, meu amor, na lareira da nossa vida. As achas nos nossos sonhos. Desengane-mo-nos da esperança, porque trai do amor, porque cansa da vida, porque farta e não sacia, e até da morte, porque traz mais do que se quer e menos do que se espera. Desengane-mo-nos, ó velada, do nosso próprio tédio, porque se envelhece de si próprio e não ousa ser toda a angústia que é. Não choremos, não odiemos, não desejemos. Cubra-nos, ó silenciosa, como um lençol de linho fino, perfil hirto da nossa imperfeição.